or a law to take me. I just to know that until I am a ready daddy, I am always ready to play your game without you wallet. Daddy, that's all. E aí, pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vim aqui falar com vocês um pouco breve e rápido, né, porque eu tô indo trabalhar, mas tinha esse vídeo que eu tinha deixado pra trás, eu nem tinha percebido. Que é o quê? Falar um pouco sobre o Egeu de Banana. Ó. Sim, eu comprei o Egeu de Banana. Deixa eu tirar uma fotinho. Comprei o Egeu de Banana. Ah, tá a tampinha dele aqui, ó. E a embalagem dele também. Deixa eu tirar uma foto também, porque é muito raro não ter embalagens. Vou ficar só bonitinho no vídeo. E é isso. Bom, vim aqui falar um pouco sobre ele, tá? E valeu muito a pena, tá? É um cheiro, assim, maravilhoso. É, todo mundo acha que vem aquele cheiro de banana, dominador. Não, ele lembra... Na hora que você espirra... Vamos lá, eu tô engasgado que eu acabei de acordar. Ele vem aquele cheirinho de balafine, bem suave. Não é aquele cheiro forte, impregnante. Nada, não. Perfume na minha mão quase não dura, tá? Ele vem um cheirinho, assim, ó, na essência... Tem limão siciliano, baunilha, tá? E tem um outro ingrediente. Eu não sei se aqui na tampa, na embalagem, tá falando. É frutal amadeirado, família olfativa. Ele tem musk também, tá? É baunilha, que tem a essência de baunilha. E é isso, gente. Tipo assim. Ele tem mais um cheiro de baunilha junto com a banana. Tem um toquinho de limão siciliano ali. Tá? E ele é um perfume, assim, que dá pra você usar. Se você gosta de perfume doce, não é doce. Ele é aquele doce suave. Então, se você se incomoda com o cheiro, assim, que fica incomodando, esse daqui acredito eu que não vai ficar. Porque ele não é aquele cheiro que domina o ambiente. É, a duração dele não é tão forte. Então, assim, você espirra, de primeira vem aquele cheiro dominador. Depois ele assenta. E ele fica bem suave. Então, fica bem agradável o cheiro dele, tá? Então, assim, se você gosta de baunilha, se você gosta desse toque, assim, mais docinho. Eu gosto bastante, tá? Então, assim, ele dá pra você usar durante o dia. Usar em qualquer ocasião, na verdade. Só que ele não dura muito. O poder, de fixação dele, assim, ele meio que... Some um pouco. Então, ele é um perfume suave, tá bom? E é isso, gente. Eu paguei, por ser revendedor, eu paguei um pouco mais barato, mas o valor dele é R$ 140. Então, assim, se você achar, a gente compra. Se vocês vão amar. De primeira, vocês vão espirrar. Vai falar assim, não será? Aí você sente o cheiro. Você vai falar, meu Deus, gostoso, tá? Então, é isso. Um vídeo bem breve, bem rápido. Tá bom? Então, assim, eu também sou revendedora Boticário. Se você é de Campinas, consigo comprar pra você de um preço mais barato. Tá? Ele vem 90 ml. E é isso, ó. Egeu Banana te apresenta um mundo surreal, onde tudo pode acontecer. Neste novo universo paralelo, a banana é protagonista, combinada com potência de baunilha e brilho das flores. Sua fragrância te transporta para um novo universo de sensações divertidas para você curtir intensamente. Gente, Egeu é arraso em tudo, né, na verdade. E é isso. Deixa o seu like, se inscreve aqui no canal. E até o próximo vídeo. Qualquer coisa, comenta aqui embaixo se eu esqueci de alguma outra informação. Também vou deixar embaixo, na descrição, os detalhes de toques, de cheiro, tudo bonitinho, que eu esqueci agora o nome, tá bom? Tipo, e é isso.